Comendo morango, mais. Comendo morango, pensando em Ivan. Olha pra cá, Mar. Menino, pensando em quem, Mar? Em Ivan. Quem te deu esse morango, Mar? Eita! Ivan. Que é tão gostoso, tava tentando comer tudo. Tá pensando em quem? Em Ivan. Na quê? Na boquinha dele? É? Na boquinha dele. Ele me deu pro modo de botar na boquinha dele, mas quem vai comer é eu. Eita, Ivan te deu morango. Foi, isso que é difícil comer morango. Só como quando a chuva passa. Tu arrasa, ele deu uma bandeja, não foi? Uma bandeja. Gente, olha, tem uma bandeja de morango. Ah, gente, uma bandeja de morango. Ivan, Ivan deu... me deu. Foi. Como vai, Mar? Aí eu queria comer dentro daquele carro dele. Passando a marcha e comendo morango, né, Mar? Mas não é docinho.